céu, eu tenho 6 anos. Eu quero fazer um canal do TikTok. E eu vou tentar zerar um jogo 90 dias da floresta sozinho. Será eu vou seguir? Bora ver. Eu vou dar o vendedor para ele. Eu lancei, o lobo tá aqui, fez assistente. Gente, a gente vai pegar aqui para ele. E mais, eu não vou parar e falar. Moderação vídeo. Chamando de vídeo. Entendeu, galera? Bora. Eu vou escolher o que, galera? Um saco ou uma saco? Gente, eu vou escolher um saco. Eu tô aqui fazendo aqui umas coisas. Eu tô pegando ferro, muito ferro, vai servir. A gente vai instável a fazer umas fogueiras. Ali fogueira. Então a gente tá G2. Eu vou ensinar. A gente tá do fome. E a gente tem que pegar. A gente tem que pegar comida, mas tem custis me atacando. Eu não sei o ter, mas tá custis me atacando. Olha. Eu esqueci de dar pra vir aqui, ó. Eu vou correr, gente. Eles costumam me matar as custis feias. Tá feio, nem paga a sua avó. Esse postiço gelado e todo fome. Eu nem tô sem comida e eu nem tô esse nome. Dia 2. Mano, Deus do céu. O postiço me seguiu a caramba. Não dá como. Ok. Será eu consegui? Vamos lá ver. Morrer. Mas fogueira vai apagar, gente. Não pode deixar. Bora pegar muitas madeiras ali noite. Tô nem aí. Nem você vai me atacar, a gente vai acender a fogueira de volta. Não pode deixar a fogueira e apagar. Eu fico sem comida. É muito difícil. Eu não quero ficar sem fogueirinha. Bora pegar pega madeira. Quer passar rápido, não quebra não? Porque tem bastante madeira. Esse ferro aqui, ó. Pega. Não quero outra coisa. Quero comida. Ainda bem que tem umas comidas. Gente, muitas horas eu realmente quase morri de fome. Quase, gente. Eu morri uma vez, acabou o vídeo. Gente, acabou o vídeo. E ter
E eu morrer, vai acabar o vídeo, gente. Eu não vou morrer tão fácil assim, tá assim, e eu não sei jogar. E a pouco eu vou morrer, eu não vou morrer agora. Olha. A gente tá bem aqui. A gente pode ficar os lobos. Os lobos afros. Então, você chega uma nova nação. E deixa nós muito, muito bom. E por isso estou aqui. Por isso estou aqui a jogar. Eu tô começando o vídeo agora, né? Eu quero só menos um canal do TikTok. Aí tô na primeira vez jogando. Ela fez um vídeo e a pouco vou postar em TikTok. E não é esse daqui não, é outro vídeo. Eu comecei primeiro o Hobby The Hot, outro vídeo. Aí depois agora eu vou jogar 90 dias a florestais. Normalmente o baú no meio vem umas coisas boas. Também a nova indígena. Também pode ter algo muito bom. Um espadalete, uma arma do Shibog. Gente, vai ficar de noite, é tudo fome, tudo. Deixa eu morrer. Vai, basta, né? Estou deixando muitas coisas lá, tá, gente? Vou ter que comer. Eu não quero morrer. Eu venho aqui a jogar, não a morrer. A gente tá correndo, gente. A gente vem correndo. Porque o seu vazio. A gente seguiu. A gente seguiu. Era todo o dia 3. Eu acho que vou até o dia 9, ou 7. É o dia 7, eu sei, cara. Tô pegando muita madeira, gente. Tô pegando madeira, nem rola. Até o fogo pode ir apagando, né? Gente, pegando madeira. E como eu tinha do cavaleiro, o cavaleiro era 7. Mas agora... Antes era 5, mas agora é 7. Na minha é 7, porque tem um cavaleiro. Entendeu, gente? Por isso, eu tô do saco de 1 e 7. Sim, eu não sei, porque sou criança, não sou adulto. Mas como uma criança está jogando, ela tem que jogar no pátio. Do celular. Simples. Botei a laceira. Ela lacia assim. Jogando laceira. Como? Não veio aqui a perder o jogo. Eu quero vir aqui a jogar. Tá pegando muitos itens. Eu acho que você não vai apagar. Coelho.
jogo, mas na minha realidade eu já joguei muitos jogos, muitos, na minha irmã. Mas hoje muitos dos jogos eu joguei na minha irmã. E mais, agora, enquanto eu jogo sozinho. E aí, eu estava jogando sozinho e eu não estava gravando. Foi por isso que eu joguei meus primeiros vídeos. Eu bati no dedo, eu não tenho como ouvir. Mas ainda nesse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. E deixa muitos likes, joinha e sempre, primeiro, é sempre disponível. A gente vai pegar muitas comidas, não faltar. Tem um coelho, e ela tem um toque. Toque de jogar do vulcão, aí vai dar 2. Hoje agora nós estamos pegando muitas comidas. Eu não quero nenhuma forma. Não vamos seguir, mas hoje ainda continua vai atacar hoje. Mas depois dessa noite ele vai atacar os tistas. Hoje que você vai atacar, gente. Tô esperando. Aqui, carne, muita carne gera nossa vida. Você não sabia? Prende. Vou morrer, gente, vou morrer. Aí não fala, sua culpa. Botei a mão na culpa, gente. Eu nem fui no estado e mais deixo. Coelho gerável. Gente, minha vida tá muito baixa, gente. Hoje em dia não vou pensar não. Nem agora, que está nem aqui. Eu falei que meia do grupo, meia. Eu não tô de 7, 9. Todo mundo deixa. Olha aqui. Vai. Morrer, não pode morrer não. Não, você tá no justiça 9. Não pega 2, agora 6. E agora tá chovendo. Você vai apagar. Não tá assim não.
pagar não. Justiça, gente. Pareceu justiça. Não. Não tem justiça aqui, mas eu tô todo justiça. Mas tem mais. Eu Ataí sem querer. Meu Ataí do outro. De uma casa. Uma casa de um reino. A lá, Castelo do Cotista. Não sabia disso. Matar, vou ter os outros lá matar, agora 51. Mas eu vou matar na parada. Bom. Justiça já vai ver agora. Vou pegar do fogo. Falta mais um pouquinho, galera. É nas fogueiras do I. Eu quero muito nas fogueiras do I. Botei aí, a gente pode o Napa vai do nível. Vai ficar mais grande o Napa. Aí eu chegar ao final, todo o Napa vai ser... O dia 5 agora. Gente. Agora tem que chamar aqui e jogar lá. Não estou subindo nada. Eu não vou lá. Eu posso ganhar muitas gemas, mas não quero ir. Mas alguém paga R$1000. Eu não vou. E mais outra vez, uma lenda e verdade. Se você gerar, o seu vai ficar assim, vai juntar a mão, assim, ó. Assim, mais, e aí vai embora, ele vai no esgoto. Aí depois, imagina nosso meu, ele ainda tá aí. Mentira do jogo. Pegando uma montagem. A gente já sabe agitar o dia 5 e dia 6, quer dizer. Mas o vídeo vai ficar daqui. Tchau. Tchau. A gente puxa aí o jogo.